Gente, tô aqui fora pra mostrar pra vocês esse barulho aqui, ó. Esse é um barulho, gente, normal da máquina, né? Quando ele está enchendo. Aqui coloquei roupa branca pra bater. Eu coloquei aqui no extra baixo, né? Que é só uns paninhos de prato. Coloquei no roupas brancas. E tava no longo, aí eu coloquei no normal, né? Tá um pouquinho sujo aqui, mas é porque ela fica aqui fora na lavanderia, né? Então, aí tá com um pouquinho de pó, tem que ter que limpar aqui, ó. Mas só pra vocês verem mesmo, porque muitas pessoas estão perguntando pra mim se ela faz barulho, né? Se essa máquina, ela faz barulho. E quando tá enchendo, e sim, ela faz, ó. Pode ver que faz um barulhinho, aí ela enche um pouquinho, para, faz de novo, para até encher completamente a máquina, tá bom? Pra quem está procurando esse tipo de vídeo, pra saber se faz barulho, né? Então, eu gravei aqui rapidinho pra vocês. Espero que vocês gostem, né, desse tipo de vídeo também aqui no canal. Vídeos curtos, mostrando algo que vocês já perguntaram em algum vídeo, tá bom? Fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!